Oi, gente, tudo bem? Eu sou o Luciano Faccioli, muito prazer, né? Sou um comunicador, estou diariamente na Rede Brasil de televisão a partir de 11 da manhã e na Top FM às 7 da noite, tá? Mas o que eu quero mesmo é parabenizar meu amigo, meu irmãozão Roberto Rabelo, um ano de live e acessos pelo Brasil e pelo mundo inteiro. Roberto, um ano é só o começo, em breve estaremos juntos, tenho certeza. Parabéns, meu irmão.